Olá, estamos começando mais um Boletim UFPR, com os destaques da semana na Universidade. As principais datas do cronograma do vestibular da UFPR de 2024 foram divulgadas pela Universidade. Com mudanças no prazo de inscrição e nas datas de divulgação de documentos, as novidades são positivas para os candidatos. As mudanças, feitas pelo Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão da UFPR, facilitam o planejamento das escolas e dos alunos, melhorando a preparação para a prova. Dentre as atualizações realizadas estão a ampliação do prazo de inscrição, o aumento de mais de 30 dias para o pedido de isenção de taxa e a antecipação da publicação de documentos, como o Programa de Provas e Obras Literárias, para janeiro de 2023. Confira as principais datas já divulgadas pelo QR Code na sua tela. Pesquisadores da UFPR embarcaram para uma expedição na Antártica. O projeto As Múltiplas Faces do Carbono Orgânico e Metais no Ecossistema Antártico está sendo realizado em parceria com a Universidade de São Paulo e a Universidade Federal da Bahia. Os cientistas, que integram o Centro de Estudos do Mar da UFPR, irão coletar amostras de água e sedimentos da região, para avaliar o ciclo de carbono orgânico e da produtividade marinha. Além disso, a pesquisa demonstra o comportamento ambiental da região atualmente, assim como um panorama das condições enfrentadas nos últimos anos. Os pesquisadores estão separados em grupos, e a ideia é realizar coletas em períodos diferentes, para entender como que o ciclo responde ao aumento de temperatura. O Programa de Educação de Usuários, promovido pelo Sistema de Bibliotecas da UFPR, está ofertando duas capacitações sobre tese e artigo científico. Os eventos são gratuitos, online e abertos a toda a comunidade. A primeira capacitação será realizada na quinta-feira, dia 10 de novembro, das 10 horas da manhã ao meio-dia, ministrada pela funcionária da Seção de Apoio à Memória Institucional, Sandra Marchetti. O evento vai abordar os processos de depósito legal de teses e dissertações no SiBi UFPR e terá transmissão ao vivo pelo link que você confere aí na sua tela. A segunda capacitação, que trata do estilo Vancouver para a formatação de artigos científicos, ocorre no dia 22 de novembro, das 14 às 16 horas, ministrada pela servidora da Biblioteca de Ciência da Saúde, Josefina Guedes. Você pode conferir pelo QR Code abaixo. O Simpósio de Elaboração de Material Didático para Ensino do Alemão do Brasil foi um sucesso. O evento foi promovido pela Rede Andifes Idiomas Sem Fronteiras, em parceria com o Programa de Pós-Graduação em Letras da UFPR. Com palestras, oficinas e apresentação de projetos, o simpósio estimulou a produção e adaptação de materiais didáticos ao contexto brasileiro. Nós, da UFPR TV, fomos conferir um pouquinho mais do que rolou na abertura do evento. Confira a matéria pelo QR Code na sua tela ou nas nossas redes sociais. O boletim dessa semana fica por aqui. Para mais notícias sobre a Universidade Federal do Paraná, acompanhe as nossas redes sociais e o canal da UFPR TV no YouTube. Até semana que vem!